Pai. Não acredito, cara. Júnior Lima tá aqui. Uma salva de palmas pro Júnior Lima. Meu irmão, como é bom te ver. Você tá na mesa do Hanson, cara. Que chique, velho. Que rolê aleatório, fica cada vez melhor. Você tá conversando o quê com eles? Por enquanto, só um oi mesmo. Agora a gente vai começar a trocar mais ideia. Não, vira ali pro pessoal de casa te ver. Aqui, ó, ali tem as câmeras. Gente, vocês têm noção que nesse exato momento, um Bob encontrou Vamos Pular. Isso aqui é um metaverso. Total. É um metaverso maravilhoso. Tá bonito demais, irmão. Bom te ver, bom te ver. Agora é o seguinte, como eu quero que eles se sintam à vontade,